Bem, pessoal, tudo foi muito legal. Aprendemos como diluir a tinta, aprendemos como pintar, como segurar o aerógrafo. Mas chegou a hora de encerrarmos a nossa sessão de pintura. Iremos guardar o aerógrafo e usaremos apenas outro dia. Então, devemos fazer uma limpeza mais profunda, né, no aerógrafo para que a tinta não seque dentro dele e venha prejudicar depois os nossos trabalhos. Ele ainda está com a tinta, né, que eu acabei de usar. Então vamos começar a limpá-lo da mesma forma como eu mostrei para vocês que é a limpeza entre tintas. Porém, agora iremos fazer a limpeza definitiva. Vamos começar então tirando o excesso de tinta do copinho. Vamos colocar um pouco de álcool e tiramos o excesso novamente. Nem coloquei mais um pouco, mas eu vou aerografar para ver se ainda há alguma tinta aqui, ó. Agora sim, colocarei álcool, irei aerografar. Vamos pegar mais um pedaço de papel, pois irei fazer agora a retrolavagem. Colocaremos mais álcool. Iremos tampar a ponta. Minha folha aqui não tem problema se pingar, mas lembre-se de antes de fazer a retrolavagem, tirar os seus kits de perto, né, ou o seu trabalho de perto. Vamos tampar. E puxar apenas um pouco o gatilho, ok? Não puxem muito, pois senão vai pingar, vai respingar muito. Descartamos este álcool. Com ele, podemos até limpar o nosso potinho aqui onde eu usei para misturar a tinta, ó. Mas se na retrolavagem o álcool restante sair muito sujo, evite fazer isso, né? Pois é importante que este potinho fique limpo também. No meu caso aqui já está bem limpo. Aqui também meu misturador. E pronto, pessoal, vamos colocar mais um pouco de álcool para ver se a retrolavagem funcionou. Aí, certinho. Tá vendo? O papel está saindo bem limpo. Porém, como iremos guardar o nosso aerógrafo agora, temos que fazer uma limpeza mais profunda nele. Irei mostrar para vocês agora as outras partes que iremos desmontá-lo aqui. Vamos então conhecer a alma do aerógrafo, que é sua agulha. Se tiverem dúvidas de como desmontar seu aerógrafo, olhe no manual que o acompanha, ok? Se mesmo assim as dúvidas continuarem, pergunte a alguém, né? Eu espero poder ajudar caso vocês tenham dúvidas, mas como eu não poderei ver o aerógrafo de vocês, não saberei falar com certeza. Mas todos seguem mais ou menos isso que vocês verão aqui. Aqui está a parte final da agulha, ok? Temos essa pecinha aqui que segura a agulha para nós. Viram quando puxamos o gatilho? É esta peça que faz com que a agulha vá para trás também. Vamos então desenroscá-la. São pecinhas muito pequenas, então muito cuidado para não perder. Ok? E vamos puxar a nossa agulha. Aqui está, pessoal. É uma agulha bem fininha, ok? Ela é de um aço bem forte, né? Não dobra fácil, porém a ponta dela é muito pequenininha, então temos que tomar alguns cuidados. O primeiro cuidado é o de não se furar, né?
evite colocar a ponta do dedo na ponta da agulha, pois ela é bem afiada, bem pequena. Devemos tomar cuidado também, pessoal, para não deixá-la cair, bater em algum lugar, pois se ela entortar, irá estragar, né? Isso será muito ruim, pois nem sempre é fácil encontrar essa agulha aqui para reposição, né? Então vamos tomar bastante cuidado com ela, não deixar que ela caia. E como vamos limpar? Vamos pegar aqui um papel. Não sei se vocês conseguem ver, mas ela está bem suja. Ela está verde aqui, tem até um pouquinho de marrom aqui na base dela. E nós a limpamos da seguinte forma. Colocamos um pouco de álcool aqui no papel. Limpamos ela assim, girando com bastante calma. Aqui está, olha como saiu sujo, né? Limpamos uma vez ou outra mais. Uma vez limpada a agulha, pessoal, vamos limpar as outras partes do aerógrafo. Vamos deixar separado aqui, né? Como eu falei, com cuidado para não deixar ela cair nem nada. E vamos aqui limpar as outras partes que mais sujam no aerógrafo. Vamos desenroscar o bico. Esta parte aqui também, pessoal, da ponta, não sei se vocês vão conseguir ver, é uma ponta bem fininha, né? É importante não deixarmos o aerógrafo cair no chão para que ela não seja danificada também. Mas como a tinta está ali em contato direto, vamos colocar um pouco de álcool no papel aqui e limpar essa ponta. Ok. Aqui, pessoal, este biquinho do aerógrafo é composto de duas partes. Vamos aqui desenroscá-lo e vamos limpar essas duas partes. É importante limpar aqui, pessoal, pois se deixarmos a tinta secar e ir secando a cada sessão de pintura, chegará uma hora que formará uma crosta aqui dentro. E a tinta que iremos utilizar irá acumular, formar uma gota e de repente ela irá ser cuspida em cima do nosso kit. Literalmente cuspida, pois encherá nosso kit de gotinhas, né? Então, ó, vamos limpar bem aqui no meio, nunca deixando, ó, não sei se vocês conseguem ver, está vendo como saiu sujo? Não podemos deixar acumular tinta em lugar algum. Vamos lá, vamos juntar de novo as duas peças. Ok, vou aproveitar isso daqui para limpar a tampa do aerógrafo, não podemos esquecer dela. Bem, pessoal, agora vamos remontar o nosso aerógrafo. Existem várias outras partes nele, como o gatilho, partes internas aqui, mas se vocês tiverem cuidado, raramente precisarão tirar essas partes para limpeza. É muito raro este compartimento aqui do gatilho aqui dentro se sujar, mas pode acontecer em casos da tinta estar muito grossa. Ou então, às vezes, algum problema realmente em alguma das peças do aerógrafo pode fazer com que a tinta volte e volte até aqui atrás, né? Neste caso aí sim, precisamos desmontar ele completamente, né? Mas tomando esses cuidados aqui que eu falei de limpeza, mantendo ele sempre certinho, isso dificilmente acontecerá. Eu raramente desmonto todo o meu aerógrafo. Eu irei mostrar para vocês aqui agora. Ok, mas não recomendo que façam isso sempre, pois é um pouco complicado depois para remontar e pode haver algum problema. Então mantenham-se realmente só nessa parte da limpeza, ok? Limpem a agulha, limpem o bico, limpem esta ponta do aerógrafo, ok? Mas não muito mais que isto, certo?
Vou desmontar aqui as outras partes para mostrar rapidamente para vocês e depois remontá-lo. Vamos lá então, pessoal. Irei tirar o gatilho aqui agora para vocês verem. O que segura o gatilho no lugar é a agulha. Sem ela, basta puxarmos e ele irá sair. Esta peça aqui atrás também, basta desenroscá-la. Sempre tomem muito cuidado, ok, com as peças do aerógrafo. São peças pequenas que podem se perder. Tirando essa peça, há uma mola aqui. Ó, vamos tirar a mola e vamos puxar esta outra parte aqui também. Né, como eu falei, às vezes chega tinta até aqui se fizermos alguma coisa errada. No meu caso aqui, ó, ela está limpinha. Conseguem ver? Para tirar uma pequena peça aqui dentro, vou precisar de uma pinça. Esta pecinha aqui, ó, ela segura o gatilho no lugar, né, e em conjunto com a mola faz com que o gatilho sempre mantenha a posição inicial e quando soltamos ele, ele volte para a posição. Poderia desmontar aqui na ponta para vocês, mas como falei, esta peça aqui é tão delicada que irei manter ela aí no lugar. No caso desse meu aerógrafo, pessoal, eu ainda posso desmontar aqui o copinho, né, para uma possível limpeza aqui. Mas eu vou mostrar para vocês daqui a pouco outros modelos em que o copinho é preso no corpo, né? Então nem irei desmontar este meu aqui não. Irei mostrar para vocês agora como remontar o aerógrafo.